Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula do curso Bioestatística aplicada à Educação Física. Vamos continuar nossos cálculos e nessa aula nós vamos estudar três medidas de posição que está o tempo todo com a gente. Uma delas é bem famosa, que você lidar com isso o tempo todo, as outras duas nem tanto assim. Mas nós vamos estudar elas, que é a moda, a média e a mediana, ok? Moda, média e mediana, os três M's. São medidas de posição. Isso significa dizer que essas três, elas nos dão características de posicionamento de uma variável, a moda, a média e a mediana. As três, elas posicionam as variáveis quantitativas. Bom, média você já ouviu falar, claro, tenho certeza disso. Moda e mediana, pode ser que sim, pode ser que não. Isso depende, claro, do teu convívio com a matemática, do teu convívio com a estatística. Fato é que essas três medidas de posição já são estudos lá do ensino médio, a gente já começa a ver no ensino médio, média, moda, mediana e média, que são os três N's, né? E assim, são bem fáceis de entender, são bem simples de entender, só que a gente tem que tomar alguns cuidados, principalmente porque se você não entende o conceito, você não consegue aplicar isso na sua realidade prática, tá certo? Então, olha só, vou passar os conceitos para você aí sobre esses três itens, né? Sobre essas três medidas de posição. Então, vamos rolar o conceito aí na tela que você vai ver a partir de agora. Olha só, moda. O que que significa moda? A moda é o valor que aparece com maior frequência em uma distribuição de dados. É o que está na moda. Moda é o que está na moda. Então, volta aqui comigo aqui, ó. Olha só, moda é o que está na moda. É o número que mais aparece. É o valor que mais aparece numa distribuição de dados, ok? Então vamos pensar o seguinte, ó. Vamos começar estudando então a moda? Vou botar aqui, ó. Moda, certo? Então eu tenho aqui os seguintes dados. Eu tenho o número 1, eu tenho o número 2, o número 4, o número 7, o número 9, o número 10 e o número 10. Vamos pensar aqui dessa forma. Eu já vou começando a ensinar você, porque isso é importante, sobre o N total, tá? Então a gente sempre vai colocar aqui o N. O que que significa o N? Significa o número de elementos que tem naquele conjunto. Então imagine que aqui seja, né, um conjunto. Isso é um conjunto, certo? Conjunto de dados. Quantos números tem aqui dentro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então o nosso N é 7. Tudo bem? Nosso N é 7. Então, lembra do conceito. Quando você estudar, principalmente medidas de posição, medidas de dispersão, pega conceito. Em tudo, na verdade, pega conceito. O que que é moda? Moda é o valor que mais aparece em um conjunto de dados. É o valor de maior distribuição, de maior frequência. É o valor de maior frequência em um conjunto de dados. Pergunto para você, desses números que estão aqui, qual é o número que mais aparece? Ora, o número que mais aparece é o 10. Concorda comigo? Porque ele aparece uma, duas vezes. Tá vendo? O número 10 aparece duas vezes. O número 10. Não tem mais nenhum outro número que aparece duas vezes, concorda comigo? Né? Então aqui nós chamamos de unimodal. O que que significa unimodal? O próprio nome já ajuda você a saber, ó. Unimodal. Unimodal significa que tem apenas uma moda. Uma moda. Uma moda. Qual que é a moda? O número 10. Ok? Uma moda. Número 10. Vou colocar um outro exemplo aqui para você então. Ó, número 2, 3, 3, 4, 7, 9. Ok? Mais um outro conjunto de dados aqui. Ó, 2, 2, 3, 3, 4, 7, 9. Nós temos aqui também um n igual a 7. Só que agora, se eu perguntar para você qual que é a moda, é o número 2 e também o número 3. Os dois números aparecem duas vezes. Se esses dois números aparecem duas vezes, eu tenho bimodal. Ou seja, eu tenho duas modas. Duas modas. 2, 2, 3, 3, 4, 7, 9. Tá certo? Eu vou aproveitar aqui esse mesmo conjunto de dados e vou fazer simplesmente isso aqui, ó. Apagar o 7 e colocar um 4. E agora? Agora mudou. 2, 2, 3, 3, 4, 4, 9, eu tenho três modas. Não é verdade? Tenho três modas, porque eu tenho três valores que aparecem duas vezes. Então aqui eu tenho
polimodal. Ok? Polimodal. Por quê? Porque eu tenho mais de dois números que apareceram aqui duas vezes. Só que tem que tomar cuidado para não confundir uma coisa muito importante. Tá certo? Eu vou apagar isso aqui de novo, ó, esse conjunto de dados, e vou reformular ele para você pegar a ideia. Tá? Fica bem esperto nisso aqui. Olha só. Eu vou colocar aqui 1, 1, 1, 1, 3, 5, 7. Tem moda? Tem moda, porque tem algum número que está aparecendo em maior frequência, que está se destacando. Moda é o que está na moda. Qual que é o número? É o número 1. É apenas ele? É apenas ele. Somente ele que está aparecendo mais vezes. Não importa a quantidade de vezes que ele aparece. O que importa é se tem algum número que aparece mais vezes. Ele aparece quantas vezes? 4 vezes. E é só ele? É só ele. O que que é? Ele é unimodal. Aqui nós temos um conjunto unimodal, com apenas uma moda. Quem é a moda? O número 1. É só ele que está aparecendo ali. Não tem mais nenhum valor aqui aparecendo. Tá certo? Vamos para um outro conjunto de dados aqui, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nessa ordem aqui. Gosto de explicar bem básico. E agora? E agora? Tem moda? Não tem, né? Por que que não tem? Conceito. Conceito. O que que é moda? Moda é o valor que aparece com maior frequência em um conjunto de dados ou em uma distribuição de dados. Nessa distribuição de dados aqui, agora que eu fiz agora aqui para você, tem algum número que está se destacando? Tem algum número que aparece em maior frequência? Não tem, né? Porque todos eles aparecem uma vez só. Ó, ninguém se destaca. A isto chamamos de amodal. Amodal. Da biologia, amodal. Sem moda. Então, este conjunto de dados não tem moda. Beleza? Então, nós podemos ter unimodal quando um número ele se destaca, bimodal quando dois números igualmente se destacam, e nós temos também o polimodal quando três ou mais números se destacam, independentemente da quantidade de vezes que aparece. Amodal quando não existe nenhum valor que se destaca. E eu gosto de fazer também algumas pegadinhas, né? Gosto de fazer isso também para estimular o raciocínio do aluno. E é claro, para a gente poder aprender juntos, né? Claro, com certeza. Olha só, se eu tiver um conjunto de dados da seguinte forma, presta bem atenção, ó. 2, 2, 6, 6, 8, 8, 10, 10. Agora eu aumentei um pouquinho, ó. Já não é mais N7. Aqui eu tenho um N igual a 8, número par. E já vou dizendo para você, né? Par, ímpar, é importante porque depois na mediana a gente vai usar isso, né? Então, daqui a pouco, até o final de aula, a gente vai ver isso também. Agora é o seguinte, ó, eu tenho 2, 2, 6, 6, 8, 8, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 números. Pergunto para você, tem moda? Tem moda. Presta bem atenção no conjunto de dados. Esse conjunto de dados aqui, que eu acabei de criar, com um N a mais do que os outros anteriormente que eu criei, tem moda? Não tem moda. Mas como não tem moda? Porque ninguém aparece mais vezes. Todos eles aparecem igualmente duas vezes. Era a mesma coisa que isso aqui. Ó. É a mesma coisa. Ah, então é o quê? Amodal. Amodal. Não são todos. O que confunde é porque eu dobrei, né? Aí tá aquela impressão de que todos eles são moda. Não. Não existe todos eles são moda. Todos eles são moda, não tem moda. Diferente se fosse aqui, né? Ó, se fosse um 11 aqui. Pronto, aí já desconfigurei. Se fosse um 11 aqui, nesse caso, o que que seria agora o conjunto? Seria um conjunto polimodal, porque o 2, o 6 e o 8 apareceram duas vezes cada um. Então, eles estão se destacando. O 10 e o 11 ficaram para trás. É como se fosse uma corrida. Agora, isso aqui não tem moda, tá, galera? Se isso aqui não tem moda, isso aqui tem moda? Ó, ampliei o conjunto. Agora nós temos um N de 12. Certo? Vou até contar de novo com você aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem moda?
Pegadinha do tio Moa. Pegadinha do tio Moa. Tem a perguntinha do tio Moa e a pegadinha do tio Moa. Tem moda? Não tem, né? Porque todos eles aparecem igualmente 3 vezes. O 2 aparece 3 vezes. 1, 2, 3. O 6, 1, 2, 3. O 8, 1, 2, 3. O 10, 1, 2, 3. Então é amodal. Nesse caso aqui, amodal. Nós temos então os conceitos, né, e a resolução do que é moda. Não tem cálculo em moda. Moda não tem cálculo, tá certo? Moda é apenas interpretação. Você visualiza o conjunto de dados e identifica se tem moda ou não tem moda. Se tem moda, unimodal, bimodal ou polimodal. Se não tem, é amodal e acabou, é fim de papo. Fim de história, certo? Então, quando a gente estuda moda, né, a gente trabalha então nessas perspectivas. Eu gosto de trazer esses exemplos para você pegar a ideia, certo? Agora eu vou rodar para você na tela o conceito da nossa próxima medida de posição. Então, acompanha aí na tela que é a média. O que é a média? A média é fácil, você sabe calcular, porque você aprendeu isso desde quando você era criancinha. A média é a soma de todos os valores...